Disse que dois homens foram os autores do assassinato e depois
Perder a vida. Fala de um filho da paz,
ela sabe que era a vítima, ainda chegou a ser socorrida aqui pelo pessoal do SAMU, mas infelizmente, em atitude da gravidade dos ferimentos, ela faleceu. Ele não pôde dessa forma ser conduzida para o hospital com saída, onde teria, digamos assim, um melhor atendimento. A identificação da segunda vítima fatal só foi possível para chegar em familiares. Márcia Flávia Lívia Liderócio tem 26 anos, era moradora do Marrote, atualmente estava desempregada. A polícia já sabe que os homens não estavam incapacitados, que as pessoas não moram, certo? E eu acredito que os passageiros não se encontravam com capacetes. Aqueles que são o condutor e o capacete não se encontram no local. A testemunha que pegou, nós vamos falecer. Quando concluímos a reportagem, o papel foi estimado ocupado com os constantes acidentes naquele período urbano. Segundo o padrinho, parte das ocorrências acontecem por falta de sinalização e de uma parcelada no local. E essa semana que vai, assim, a semana que vai, vem firmemente, até aqui, a verdade de nós, aqui não tem sinalizações, aqui não tem que dar uma olhadinha. Você pode contar simplesmente a sinalização do que houve entre a residência e as pessoas, e a motocicleta sem capacete, não dá para acontecer. Realmente, eu não tenho trânsito. Então, nesse sentido, pelo menos, eu estou numa central para fazer uma construção, mas eu tenho que ir para uma construção, para estar trabalhando em milhões de reais. E a gente vai dar uma coisa de forma que é assim, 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 e só por cima da calçada, ele consegue atravessar a rua. Nesta
transportar essa contraverba há 6 meses no transporte coletivo, deixou de passar pelo local. A cadeirinha para ele mora e trabalha na rua. Não se conforma de ter que conviver com a lama na porta de casa. Começa a ficar muito. Aqui é a última vez que eu vou falar aqui, isso aqui é um movimento muito grande. Porque tem água que vem dessa daqui, né? E você vê que a escola não está muito pouco, né? Mas não é uma chuva que tem. Apenas a vontade que as chuvas continuem aqui na Natal por mais 10 dias, o que aumenta a preocupação dos moradores dessa região, já que falta bem pouco para a água para as casas. As pessoas já não dormem nesses cenários aí, e muitos têm medo em casa, botam aqueles barrancos. Eu não tenho, mas muitos têm aqueles arrepios em relação a essa situação. As crianças também sofrem com a água na porta da escola. Atravessar de um lado para o outro da rua para chegar em casa só com o ajudinho. Como é que você chama o carro? Eu vi o carro esperado. E agora que está na alta, entra a água para dentro das casas. A maioria do Brasil permitiu uma vez que ressaca no programa de Deus do Norte. A previsão é de alguns de 2,5 metros na área de intensidade de transmissão do Ceará e todos aqui no estado de hoje até o Rio de Janeiro. A campanha dos mortos recomenda que as embarcações de pequeno porte não evitem navegar e que as demais embarcações renovem a atenção quanto ao material de segurança. Duas fortes chuvas no principal região do município de Serra Negra do Norte foram suficientes para fazer a barragem voltar a segurar. A cidade de Brasília estava sendo abastecida por carros pipa para poder segurar desde 2003. Essas chuvas provocaram uma vida durante a seca. As caixas d'água na praça e na frente das casas apareceram para lembrar os meses difíceis que a população do Serra Negra do Norte enfrentou há poucos dias. Em chegada ao município, com cerca de 7.800 habitantes, encontraram filas de pessoas em busca de água trazida por carros pipa. Isso é mesmo? Sim. Essa pipa aí é como um pai acabado, né? Agora, a situação é outra. O motivo é que agora a barragem do Norte, que abastece o município, está novamente sangrando. O que parecia impossível aconteceu em questão de dias, em apenas duas grandes chuvas. A barragem é pequena, fica no leito de Minas Gerais e tem capacidade para armazenar 7 milhões de metros cúbicos de água. A última vez que a barragem de Dinamarca sangrou foi em novembro de 2010. Foi suficiente para abastecer a cidade por pouco mais de 2 anos. Motivos para comemorar não falta. A população agora com água nas torneiras. Desde o dia 27, quando a sangria começou, a barragem nunca recebeu visitas. Este empresário mora em São Bento da Paraíba. O que ele é maior do que você que não? Você não adianta o sofrimento do Brasil quando tu sai aqui. Para a maioria, a população não estaria completa sem o mergulho da barragem. Você vai ver aqui, a primeira fase da campanha contra a febre aftosa foi aprovada para julho. Você concluiu isso, que caso você não faça o número de 4 pessoas, ainda não tem sua declaração. Agora são 6 horas e 40 minutos,